Volto aqui para mais um vídeo. Vamos continuar com a nossa série dos jogos de 10 minutos. E graças às várias partidas que aconteceram no último vídeo, já estou com 48 jogos, 48 vitórias por enquanto. Vamos ver se a gente consegue fechar 50 de repente nesse vídeo. E 785, talvez até feche junto, né? 800 de rating com 50 partidas. Antes de começar o desafio, não esquece de deixar aquele joinha no vídeo, que é bem importante. Se você estiver gostando, é claro, e se inscreve no canal também, que a gente tem vídeo todo santo do dia, dois vídeos por dia. Vamos lançar o desafio? Vou de pretas. Vamos jogar siciliana, seguindo as dicas do meu curso de siciliana, que está nesse, e claro, na descrição desse e de todos os vídeos. C5 e se cavalo F3 eu vou jogar com E6 aqui. Foi exatamente o que aconteceu na última partida, né, esse bispo C4. Só que o cara começou com o Dama F3. Vamos lembrar que eu quero provocar aqui a ameaça do mate, então vou jogar o cavalo C6 desenvolvendo, vou esperar que ele jogue Dama F3 ou da H5, e aí vou jogar o lance esse. Ah, jogou lá. Essa formação eu cubro bastante no curso, vou jogar com E6 primeiro e eu gosto de fazer uma formação com o peão para D6 aqui muitas vezes. D3 vou jogar o cavalo F6. Podia ser D6 primeiro, talvez. Dá para jogar D5, mas eu vou jogar D6 aqui mesmo. E o plano mais interessante para ele seria jogar um C3 aqui, mas ele deve jogar cavalo C3, imagino. Esse é, um dos, é uma das configurações para as brancas que eu coloco no curso bastante. C3, lance bom, lance diferente, inteligente. Ele quer preparar um dia o avanço com D4. Eu vou jogar bisp7. Então lembrando que no curso de Siciliana e nos outros cursos que eu fiz também, a ideia é, se... a ideia é sempre mostrar que o que acontece de mais comum nas partidas até um rating de 1.500, 2.000 mais ou menos. Né? Essas formações acontecem bastante nessa faixa, de 700, 800, 1.000 por aí. E na média eu recomendo que você faça o curso se você estiver pelo menos na faixa de 1.000, de 900, 1.000 de rating por aí. Se você estiver muito, muito começando, a gente tem outras coisas que você pode se beneficiar muito mais do que já gastar um tempo estudando uma defesa, né? Que é a siciliana. Mas esse tipo de lance jamais eu conseguiria prever, né? Ele entrega o peão de B4, eu tenho dois ataques e ele só tem uma defesa. Então ele não fez a conta básica aqui. Eu vou ganhar o peão e se der uma 4 cheque, eu consigo voltar o cavalo, sair do cheque e deixar meu cavalo em segurança. Bispo D2. Que é a típica ideia superficial. Ele quer ganhar meu cavalo. Tudo bem que ele desenvolve uma peça também. Né? Mas só reforçar que dá uma cota cheque, Eu teria cavalo C6 voltando. Importante lance. Jogou lá, vou voltar meu cavalo, que estava atacado. E agora eu vou seguir tranquilamente com um pior a mais. Aqui vamos lembrar. É importante fazer o rock? É. Mas tem um peão de graça aqui. E o custo é muito baixo. Então lembra que o material costuma ser mais importante e muitos dos conceitos. O que você não pode fazer é gastar 10 tempos na abertura para ganhar um peãozinho de nada, né? Aqui eu só gastei 2 tempos, né? E eu tô com rei totalmente em segurança agora, desenvolvimento está bom, o branco tá um pouco na frente no desenvolvimento, mas não é muita coisa, não. Eu tenho esse peão de B a mais aqui. D4 Aqui eu vou mostrar um lance para vocês que eu acho que eu até não cobri muito no curso. Mas é um tema muito comum nas sicilianas. Então ele jogou D4, não tem nenhuma ameaça grave dele. Ele pode jogar D5, ganha um pouco de espaço, ameaça meu cavalo. Pode jogar E5 também para tentar algum ataque na lá do rei, né? Desloca o meu cavalo. Mas nenhum desses lances é problemático para mim. Eu posso fazer o super simplório aqui D5, ele toma, eu tomo de peão. Todo mundo fica com o peão isolado, tá tudo certo. Um isolado no centro para os dois E eu vou abrir meu bispo Esse lance aqui estaria excelente Mas esse lance aqui é muito legal Esse tema é muito importante vocês terem em mente Eu estou entregando o cavalo Eu sei que ele pode tomar meu cavalo Só que eu vou aplicar um garfo na sequência E esse tema eu digo para vocês prestarem atenção Porque ele é muito recorrente, esse tema Quando as, as brancas estão com essas peças assim Muitas vezes você tem esse golpe E eu jogo D5 agora Perdi uma peça, mas eu recupero no próximo lance Ele vai ter que entregar o bispo ao cavalo. E é importante pensar que eu nem precisei calcular muito, porque minhas peças estão muito seguras. Então não tem perigo dele tirar o bispo dando um cheque ou atacando minha dama. Minhas peças estão bem protegidas aqui atrás. Ele tem que. Bispo D3, provavelmente, né? Porque aí ele não perde o peão, pelo menos. Ele recupera o peão. E eu continuo com o peão a mais que eu já tinha antes. Só que eu acho que ele vai jogar bispo pro D5, que é o lance mais instintivo. Esse é estranho. Esse é o lance mais instintivo, que ele ganha o peão. Só que eu vou ter o par de bispo, eu ativo minha dama. Agora esse é pior ainda, né? Porque eu tomo e é o segundo peão a mais que eu tenho agora. Esse é um lance estranho mesmo. O melhor lance certamente era bispo d3 aqui. Se bem que ele perde D4 depois, né? Eu não sei. Mas esse aqui esse é, muito, esse é muito errado, com certeza. E agora eu ganho um segundo peão a mais. Tenho o par de bispo numa posição aberta. E eu tô ameaçando eu ganhar o um terceiro até. Vamos ver como é que ele vai reagir. Cavalo E5, tá nem aí. Não está nem aí. Posso trocar. Posso jogar dama D4, mas aí ele quebra minha estrutura. Eu vou jogar o cavalo D4 mesmo, fominha. Ah, esqueci que o peão tá caindo. De verdade esqueci. Eu vou jogar B6. Eu esqueci mesmo. Eu devia ter tomado de dama então. Aí eu tô com três pênis a mais, tudo quebrado, mas são três pênis a mais, né? Tá, agora... Tá na hora de colocar esse bispo em jogo, mesmo porque é o bispo que ele não tem. Então é o bispo que vai incomodar mais o jogo dele. <coughs> Pode ser aqui? Pode, mas é um pouco estranho, né? Essas posições geralmente pedem para você colocar o bispo na grande diagonal aqui. Ou tem até bispo A6, que é uma ameaça legal aqui, né? Bota uma pressão no cavalo e crava o cavalo, inclusive, né? E eu enfraqueço praticamente nada com esse lance. Né? Então o B6 aqui está excelente. Então quando você tem esse bispo aqui dentro, lembra de muitas vezes, em vários tipos de defesas, é bem mais comum, é, é, costuma ser mais comum você fianquetar o bispo do que tirar o bispo para cá. O bispo para cá muitas vezes fica menos sem propósito. E tem muitas posições que o bispo chega bem aqui do fianqueto. Com o bispo B7. E tem bispo A6 também no ar. Jogou cavalo E3. <laughs> bispo a 6 acho que vai jogar a Torre 1, né? vou jogar Bispo B7 mesmo. Por enquanto não ameaça nada, mas começa a botar uma. <laughs> Criar um incômodo nessa diagonal aqui. E minhas passas vão saindo com muita facilidade agora. Torre C8, bispo F6, Bispo B4. Esse cavalo está solto. Eu posso começar a ameaçar algumas 10 de mate aqui. Por enquanto está defendido, mas pode acontecer. E meu cavalo está super bem posicionado aqui no centro também a poção aqui branca é muito, a preta é muito agradável de olhar aqui, não tem nenhuma fraqueza, né? Cavalo E2. Eu tenho um lance bastante engraçado aqui. Um lance hilário, eu diria. Bispa a 6 não funciona, porque cavalo B4, bispa F1, cavalo C6 intermediário, ataca a minha dama, quando eu tirar a dama ele toma toma e pega meu bispinho F1, perdi duas por uma. Eu queria muito fazer cavalo F3 cheque. Sacrificando o cavalo. O peão toma Bispo F3. Mas aí, Dame 1, um, acho que ele joga, né? E quer botar o cavalo em G3. Eu acho que não vou conseguir dar mate nele. Mas eu tenho um lance engraçadíssimo que é Bispo F3. Esse é um lance engraçado, de verdade. <laughs> tem nenhuma necessidade tá, de fazer palhaçada aqui. Mas esse é um lance bom porque ameaça ganhar o um cavalo. Ele tem que tomar meu Bispo. Eu tomo com cheque, Rei sai e eu tomo o cavalo em D2. E eu abri o rei dele e ganhei mais um peão. Meu cavalo também tá é esquisito, mas eu não vou perder meu cavalo nunca, né? É, o lance de preguiça seria, tipo, bispo F6, torre C8. Aqui tá completamente ganho. Mas eu vou fazer uma graça aqui. Bispo F3 eu gostei. Se tomar aqui, perde a dama. <laughs> Acho que ele vai ter que tomar meu bispo. Eu pego mais um peão, abro o rei dele. discordando bastante minhas peças. Meu cavalo fica estranho. Do... Ah, mas tô tacando a torre dele, né? Ah, então tá muito ganho. Rei G2 eu... Desculpa, toma, toma. Rei G2 eu tomo e tô atacando a torre dele também. Tomou? Tomar com cheque. Se eu jogar dama D2 na afobação de trocar as damas, ele toma rei por F3 e eu perco uma peça. Você vai dizer: nossa, que loucura colocar o rei em F3. Não tem nada de loucura, né? O rei tá super seguro aqui, não tem uma peça para atacar esse rei. Então eu vou tomar de cavalo em D2. E ameaçar a torre. Que eu não tinha percebido antes. E aí eu ganhei mais um peão nessa brincadeira agora. E abriu o rei dele, né? Jogou a torre 1 Fendeu? Acho que dama D7 tá bom aqui. Tem um super preguiçoso cavalo E4. Mas dama D7 acho que é muito bom, porque eu cara ameaçar a Sheik. O Sheik é destruidor nessa diagonal aqui. Esse lance é muito destruidor. Vai pra onde o rei? Rei G1, cavalo F3 duplo e... Tô quase dando mate nele já, né? Então aqui eu tenho... Eu, eu podia trocar as damas, claro. Mas era um lance muito pouco ambicioso, né? Então o rei dele tá suspeito. Vamos criar pressão nesse rei, né? Eu vou jogar a dama B7, cheque. Ele tem F3 agora. Porque conectou aqui a dama. Meu cavalo tá cada vez mais estranho. <laughs> mas eu vou jogar a torre de FD8 aqui. Ah, agora ele levou o duplo. Ele tinha que jogar F3. Ele ia jogar a torre D8. <coughs> E tá muito ganho, com certeza. Mas jogou rei G1. E, de novo, ele não percebeu isso que eu falei no último vídeo também. A configuração que provoca o duplo, né? Porque você tá com o rei a torre na cara aqui de um duplo. Então, esse feeling que tem que trabalhar, assim, bastante. Fazendo exerc exercício de tática, gastando mais tempo. Tentando prestar atenção. E tentando muito aprender a partir dos seus erros, né? Então, você vê. Será que você tá levando muito duplo? Tenta ver suas últimas partidas. Será que você tá levando muito esses cheques, assim, você está colocando seu rei e sua torre na cara do duplo, tem que checar. E aí você pode começar a prestar mais atenção nisso. Então, o rei está aqui, torre aqui. Opa, tem um cavalo entrando, né? Já, bom, o pessoal realmente está abandonando cedo aqui, hein? 793 de rating, falta um jogo só para a gente chegar nos 800 de rating, né? Porque costuma dar 8 pontos por vitória. Vamos fazer uma análise rápida aqui. E dá pra jogar mais uma, talvez, né? Ou vamos fazer uma análise mais caprichada, né? Vamos ver. É, quando a quando dura 12 minutos, dá para fazer uma análise. Oh, teve um brilhante, hein? Olha só, teve um brilhante. Qual que foi o brilhante? Ah, f 3 foi o brilhante. É um lance bonito mesmo, verdade. Foi o f 3 com certeza. Bom. Só um minuto. Aqui. 95? Tá bom, nada mal. Um brilhante, dois excelentes. Então, o que está acontecendo aqui? Então, é 4C5. Vamos fazer só essa análise mesmo. Fazer o um vídeo de uns 20, 20 e poucos minutos. Bispo C4. E vamos lembrar: você não precisa já começar a evitar o mate do pastor. Provoca o seu adversário. Se ele trouxer a dama para cá, você fica feliz e joga esse. Se ele jogar a dama H5, ameaça o mate e ameaça o peão, você joga E6. Você interrompe o bispo e ao mesmo tempo você abre o seu bispo. Depois você tira o cavalo para f6. E depois d5. E aqui a chance do branco ficar com uma posição horrível é muito grande. Fez cavalo f3. Joguei e6. d3. Cavalo f6. Rock. E aí d6. Ele jogou um c3 bem inteligente aqui. Geralmente o pessoal faz esse lance que eu acho que é um pouco impreciso. Já o cavalo ficar bem limitado aqui. Aí p 7 O que eu indico no curso é que o pessoal faz muito esse tipo de plano. De colocar as peças, não tem nada de errado nisso que o cara está fazendo, tá? É que com a Siciliana, e eu tenho três peões batalhando pelo centro, esse peão não está no centro, tá? são essas duas colunas só. Mas o peão está trabalhando no centro e seu peão não tá. Então esses três peões trabalham bem no centro aqui. E eu começo já a ter uma posição um pouco preferível de pretas, eu acho, mesmo que está dando igualdade. Eu tenho um plano de A6 e B5, torre B8, A6 B5. E eu tenho sempre a mobilidade do d 5 mais fácil do que você avançar os seus peões. Você pode também avançar. Mas eu vou capturar. E entrar na estrutura de Siciliana tradicional. Mas ele jogou C3, que é interessante. Ele quer um dia preparar o D4. E aqui ele se afobou muito com o B4, né? Ele tem que fazer, por exemplo, Torre 1. Roque. E aqui eu acho que ele tem que puxar o bis para B3. Se ele fizer D4, vai acontecer exatamente o que aconteceu na partida. Só que numa versão ainda pior. Eu acho que eu tomo. E eu posso fazer até Cavalo E4 aqui, às vezes. É. É realmente o lance correto aqui. Eu já expliquei para vocês esse tema nesse vídeo. Eu posso fazer d5 também, tranquilo. Mas esse aqui é um lance muito bom, brilhante, é um pouco de exagero, mas é um lance bom. E se tomar o mesmo garfo que eu falei para vocês, que era no cavalo e na no bispo, agora é na torre e no bispo. E eu vou tomar aqui no próximo lance. E se tomar, enfim, eu tomo aqui, eu tomo aqui. Vantagem preta com certeza, com par de bispo, posição bem aberta. Mas eu não ganho material, só vou trocar a peça aqui, pegar o bispo dele. Então ele teria que jogar bispo B3, talvez. E aqui eu vou ter um pequeno dilema para para evitar o D4. Posso até pensar em E5, que é um lance que eu não quero fazer muito. Mas como ele não tem um cavalo em C3 pulando para cá, o E5 ganha um pouco de força. O computador gosta de lances variados aqui. B5 para expandir, deixa o cara jogar D4 mesmo. Segue o jogo. O D5 é possível, mas aí dá um pouco de medo. De levar um pouco de ataque, essa estrutura dá um pouco de medo, parece uma francesa Meio feia essa francesa aqui, vai chegar bispo C2 depois Enfim Mas ele jogou B4 direto Simplesmente toma um peão, toma e lá Então qualquer lance que gera um tipo de contato, você tem que Dar atenção redobrada né? Porque a maneira de você evitar o erro É colocar mais atenção, não tem muito segredo Vai chegar um momento que você vai chegar no nível que é instintivo já. Você olha a B quase já desiste na hora. Mas enquanto você está nesse processo de melhora, você. Vamos ver, você sabe que esse aqui não vai entregar nada. Porque eu não ameacei nada. E esse é um lance bem. Vamos dizer manso aqui, né? Você está melhorando suas peças, não tem nenhum pior. Quando você começa a avançar aqui com trocas, opa, vamos ver se será que está podendo tomar aqui, você vai chegar na conclusão que está caindo peão. De novo, gastou 5 segundos. A gente tá vendo muito esse detalhe aqui do pessoal jogando muito lance rápido. <laughs> e perdendo material por causa disso. Então, jogou B4, eu tomei. E depois foi mais ou menos. É, não, ele acabou errando depois também. Jogou B2, tá bom? Cavalo C6, Cavalo C3, Rock. Não vou criticar o D4, na verdade, né? Ah, meu cavalo E4 ele não gostou, na verdade, o computador. Exagero completo, né? Que baita exagero. Ele achou ruim esse lance. Tá de sacanagem, né? É o segundo lance do computador. Agora é o terceiro, vai. Ele prefere D5 aqui. Toma e peão toma mesmo pra abrir o bispo. Não tem nada de errado com esse lance. Que <laughs> eu falei também, né? Eu não... Eu deixo meu peão isolado também, mas eu abro meu bispo, né? E fica um jogo bem livre. É que esse é um tema posicional, né? De eu querer isolar o peão adversário. Mas o bispo fica mais preso por um tempo. Então ele tomou... Aqui ele devia fazer bispo D3, com certeza. É uma posição de caráter bem aberto agora, ele quer muito manter esse bispo. Se ele me der a opção, eu vou tomar esse bispo sempre. Por exemplo, o Dama E2. Posso tomar os dois aqui. Eu vou tomar o bispo sempre, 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 sempre. O bispo. Ele é muito mais forte que o cavalo nessa posição, porque é uma posição de caráter mais aberto. O bispo está muito livre nessa diagonal aqui. O cavalo está bem colocado também. Mas ele não tem nenhum alvo. Né? O cavalo trabalha bem quando tem uma casa fraca. Uma casa que não pode ser controlada por peões. Então, vamos dizer que ele toma aqui. Eu vou jogar, talvez, não sei, Dama D5, pode ser. Pode ser. Sei lá. Dama D7, talvez até Dama B6. Tem vários lances aqui. O computador gosta de Dama D5 mesmo. H6 é um lance útil. Mas vamos dizer que eu faça F5, que é um lance muito, muito questionável aqui. Ele tem. A barrinha não gostou, já ainda tá melhor, mas não gostou, claro. Por quê? Vamos dizer que eu faça qualquer lance com esse cavalo aqui, pode ser esse que seja, ou esse ou esse. Essa casa é uma casa fraca para sempre agora. Então aqui sim eu posso querer instalar um cavalo mais para frente, no futuro, né? É que o preto tá tão bem que até com f5 ele tá dando vantagem, né? Mas eu não quero enfraquecer. Então nessas posições que você não tem uma casa clara para cavalo, o cavalo não fica legal, né? E o bispo dele, o de casa branca é muito mais livre que esse, né? Esse bispo aqui tá... Na mesma casa, desse, na mesma cor desse peão, né? Limita um pouco a ação. Mas ele jogou cavalo C3, que é um erro grave. É, aqui eu ia tomar e ia jogar bispo F6. Cavalo D4, nem... Nem analisei muito o cavalo D4. Mas bispo F6 era o um lance que eu tinha pensado. É possível, eu tenho dois pés a mais aí, mas ele começa a ter muita compensação. Tipo, torre B1 é um lance do computador daqui que é interessante. Ele tem um jogo bem livre aqui, batendo aqui. Eu tô atrasado no desenvolvimento, meu bispo não sai fácil porque tá caindo aqui, né? Tem bastante jogo aqui. Mas ele jogou esse, eu tomei em C4. Aí cavalei 5. Podia tomar de D4 de duas maneiras, tomei de cavalo. Não viu o peão caindo de verdade. Mas acabou que isso aqui é excelente para mim. Porque eu vou ter o bispo na diagonal e eu tenho um, um peão a mais na ala da dama, um peão a mais na ala do rei, no centro, no caso. E um jogo muito fácil aqui. As peças estão muito organizadas, né? A posição dá até gosto de ver, né? cavale 2 e aqui eu joguei bispo f3, que ele classifica como lance brilhante, é um lance bem bonito mesmo. Não tem nenhuma necessidade de fazer esse lance, tá? Bispo F6 era legal. Eu falei para vocês que bispo f1 não funciona por causa de cavalo c6, realmente não funciona. Igual o jogo porque eu vou ter que tirar a dama e aí depois cai aqui e eu vou pegar o bispo de rei ou de dama, dependendo. Mas aqui ele fala para jogar bispo F6 de toda forma. E aí quando o cavalo d4, eu tomo de dama, sigo atacando ali em f1 e estou trazendo minhas peças é um jogo muito simples assim isso aqui é o que a gente chama que a posição joga sozinha porque os lances são muito fáceis aqui de fazer né vamos ver qual é o próximo lance trazer a torre trazer a torre você não precisa se esforçar com nada aqui você vai ter que calcular em algum momento que tiver alguma algum cálculo, alguma dificuldade mas os próximos lances são muito naturais aqui a posição está muito a posição facilitou muito para você né eu sempre falo para vocês um dos principais objetivos do xadrez é você se colocar em situações fáceis. É difícil fazer isso. Você se colocar numa situação que seja fácil jogar e você tenha vantagem. Mas quando você consegue fazer isso, você vai diminuir muito a chance de você errar. Né? Isso que é importante. Por isso que você quer se colocar em situações fáceis. Eu joguei bispo F3, que é um lance legal. Segundo o um computador brilhante aqui, porque eu cravo em E2. E quando ele toma, obrigatório, eu tomo em F3 rei g2 e eu tomo em d2 e a vantagem é muito grande aqui já tenho o terceiro peão a mais estou atacando a torre, o rei está aberto jogou torre 1 dama d7, parece bem razoável quero jogar dama b7 check aqui quero trazer minhas peças, minhas torres ele jogou esse que está bom só que aqui ele tinha que jogar f3 o único lance para não perder de imediato para não deixar invadir essa casa eu jogaria a torre d8 ele faz dama e2, aqui tem que tomar o um mínimo de cuidado está chegando a torre d1 ah, ele manda dobrar aqui mesmo, torre D4 e torre D8. Tá bom, bem natural. Posso fazer um H6 daqui a pouco, né? para não levar nenhum, nenhuma surpresa aqui na última fileira. E eu tenho bispo G5 depois, bispo C5, enfim. Vantagem muito grande aqui. Ele acabou jogando o rei G1. E aí cavalo F3 que ele não pode tomar. Ele vai ter que mexer o rei de novo. E se jogar aqui tá quase levando mate já, né? Cavalo E1 depois mate em G... Ah não, não tem mate, tá defendido, olha. Quase dama, hein? Ele vai ter que voltar, mas eu vou ganhar bastante material, né? E se ele jogar Rf1, eu posso tomar a torre, claro. Mas muitas vezes eu posso tomar o peão cheque primeiro. Se Re2 deve levar mate, né? Dama F3, Bispo P4, tá caindo tudo com cheque, torre D8. Ele tem que voltar. Eu volto de novo lá. E aqui eu posso parar para avaliar com tranquilidade se eu faço torre D8 primeiro. Que deve ser o melhor lance. Ou se eu tomo a torre, né? Esse aqui parece excelente, mais um lance intermediário. Pode ser essa torre até melhor, né? E aqui, no mínimo, eu vou tomar a torre qualidade a mais e, sei lá, quantos pênis a mais eu tenho. Quatro? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. É, quatro pênis a mais já. Vantagem muito grande. Ele abandonou aqui já. Vem de cavalo F3. Ele viu que ia perder a torre no mínimo. Mas lembra disso, tá? A gente tem essa ansiedade de ganhar material. Vamos tomar aqui primeiro. Esse peão é importante. Toma esse peão, depois você volta, depois você toma a torre. Você faz um peão passado aqui. E você não tem peão passado aqui, né? Apesar de ter três peões a mais. Engraçado, né? Você só toma em H2 aí, sim você faz o primeiro peão passado aqui da partida, facilita para você em vários finais, né? Como eu falei, a gente quer se colocar em situações fáceis. E é isso aí. tá bom por hoje. 23 minutos. <laughs> Eita, 23 minutos de vídeo. Falta só um jogo para chegar nos 800 e para chegar na vitória número 50. Não a gente consegue, então, no próximo vídeo. Não esquece sempre de... Curtir o vídeo, se inscrever no canal se você não for inscrito ainda. E usa o meu link de afiliado no chess.com também para fazer o upgrade da sua conta. Ou, de repente, renovar a sua assinatura que você já tem, sua assinatura diamante, por exemplo. O link que eu já quase esqueci, na verdade, mas está na descrição desse e de todos os vídeos é go.chess.com.br, beleza? Valeu, pessoal! A gente se vê então no próximo vídeo.